Duplo Expresso, e, né? Dormidas no ponto do Lula e da família, ó, isso aqui tal. Tá, não, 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 olha que coisa interessante. E deu orientações e tal. Talvez tenha falado. Da primavera que estava rolando no Brasil naquela semana ou semanas depois, talvez tenha falado que seria interessante aprovar, já tá, voltou isso daqui a pouco, uma, uma lei, uma lei que ia ter um negócio de delação premiada, que poderia possibilitar que alguém que eles formaram alguns anos antes, no IVLP, que nem a Dilma Rousseff, um tal de Sérgio Moro, em 2007, foi aluno do IVLP, para ele poder... De repente explorar essas dormidas no ponto do Lula com o Lofer e tal. Será que ali foi discutido isso? O fato é que nós temos relatos em áudio de mais de uma fonte. Eu tô falando, não me provoca, não vem falar que a culpa é minha. Porque... Não vem falar. Enfim. Nós temos mais de uma fonte falando, olha, nessa reunião foi passada o Cardoso, como eles já tinham ali todo o dossiê pronto do que seria explorado, as vulnerabilidades, assim, um dossiê de inteligência prontinho. Então... Na próxima vez, que você ser tão dramático, é essa conversa de bastidor, a pessoa chega, então em vez de contar com o intermediário, em vez de, de contar com o traidor no PT, em vez de contar com o traidor no PT, a pessoa chega para o cara e fala, tem isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui. Tem certeza que vai concorrer? Né? Ah, mas eu não roubei. Pô, mas o Lula não roubou e ficou na cadeia. O Lulinha não era dono da Friboi, mas a gente fez um processo e tal. A mulher dele morreu de tanto desgosto e tal, não sei o quê. Vale a pena? É isso que você quer mesmo? Então... No, no 99%, a disputa vai se dar nessa conversa de bastidor do dossiê, como a gente falava do, do, 6, do 6 de janeiro desse negócio. Quem está lá com o dossiê das equipes lá de SWAT infiltradas? Olha quanto isso vale. É muito melhor do que você tem que falar e tal, e o popular tem que se manifestar. Então, a grosso modo, as disputas vão se dar na chantagem do ser guardado e operado, Pierre Posso fazer mais um paralelo aqui? Se na época da ditadura... O negócio era enfiar o pessoal no porão do doicote E aí era, né? Choque elétrico, pau de arara, não sei o quê. Fala aí, quem pertence aí, organização, quem... O que é que é feito agora? A delação premiada. Você enfia o cara na masmorra, ele vai falar qualquer coisa. Ele vai construir a versão conveniente. Não é possível que não se acione a ideia de que a delação premiada como ela foi feita no Brasil é um instrumento de tortura. Você viu alguém do PT falando isso? Que a delação premiada virou um instrumento de tortura? É tortura, Romas. Isso é tortura. Porque o cara que fica ali, entendeu? Preso numa cela, se é um empresário, ele vai falar qualquer coisa para se livrar daquilo ali. Vai devolver. Sei lá, devolva um bilhãozinho aí, eu tenho mais 50 lá no exterior, você não paga? Paga. Piero, o traidor no PT, o José Eduardo Cardoso, deu uma entrevista recente em que perguntou sobre isso. Ele falou que não se arrepende da delação premiada na lei. Agora, ele se arrepende de não ter sido detalhado de uma forma que controlasse abusos e tal. Aí o pessoal está falando né, que ficou. É, com ejaculação precoce o fim da lava-jato, acabou em desgraça e tal. Não sei o e esse pessoal é da PEC 5. Esse pessoal está articulando. Teve um projeto, até eu acho que o Vadim da Música, mas hein? Até ele fez a época lá durante a lava-jato um projeto de lei que regulamentava fazer requisitos mínimos de controle da delação. Isso andou Há, por exemplo. Hoje, então, que a lava-jato está em desgraça e na né, que tanto o bolsonarismo como o PT estariam contra. E tal, a, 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 a correlação de força na Câmara, que dirá na sociedade, para revogar ou disciplinar a delação premiada, tirar esse, esse, essa faca no pescoço que a juristocracia tem em cima da soberania popular, dos representantes? Não, o, o, o mecanismo continua aí inteiro. Toda a estrutura estatal que foi montada, por isso, você pode terminar com um negócio chamado Operação Lava Jato, mas você não terminou o Lava Jatismo. Exatamente. Um, nem dois. É, a estrutura estatal que é, foi montada para pensar mais operações em série desse tipo. Você pode fazer de N jeitos, Você pode fazer isso na, numa grande escala, como você pode fazer isso é, é, no, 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 no judiciário de baté. Isso pode virar é, micro, entendeu? Sabe? microfísica do, do, do negócio. É uma loucura completa. Nós vamos fazer questão de divulgar todos os aspectos da delação premiada. Vou instar os órgãos a fazer isso.